Aí, pega a atualização do sistema aí. Foi feita a limpeza das torneiras e da entrada da bomba, certo? Foi plantado nessa cama aqui, ó, um hortelã que eu ganhei de presente. Aqui, ó, os tomates já germinaram de semente, beleza? Esse aqui é o areador turbo, entendeu? Olha como é que o bicho trabalha. Aqui é o berçário da galera aí, ó, filhotada. Acender a luz para ver se a água tá suja. Liga aí, ó. As meninas lá, cristalina a água. Aí, ó, berçário. Isso aí num galão de 20 litros. Aproveitando a água do sistema. Aí vamos pro decantador. Deixa eu abrir ele aqui, ó. Olha lá, decantador, com a dupla decantação, certo? Ele passa aqui, lá por baixo, capta água de cima, passa por baixo e entra aqui, ó, essa caixa nova aqui, 250 litros. Aí, a criança aí, ó. Bombinha 2500, SPET. E aí, ó. Beleza?